quem vinha vazando impunemente, quem e um certo dia o Gilmar Mendes pediu pra impedir posse do Lula o Cunha. Gostou da dupla e fez também quem olhou pro Temer e chamou vem que o nosso golpe ficará bem, muito bom, muito bem. Na Câmara de Boas foram lá votar para enganar. Deu uma vergonha de matar. A voz do Temer que vazava o desacato. Jogo de cena com o Cunha era armado. Um rico internacional deram com os burros na água. E a Globo errou no final. Quem? New York Times. Quem? É o país. Quem? E o Prada. Quem mais? E o Le Monde. Quem? E o Clarim. Quem? Fox News. Quem? The Guardian. Quem mais? Wall Street. Quem? Financial Times. Quem? The Economist. Quem? Deu que é golpe.